gente chegou aqui nos geysers daqui da Bolívia, porque também tem os geysers do Tacho lá no Atacama. São quase 6 horas da manhã, o sol vai começar a nascer. Depois que o sol nasce, eles diminuem a pressão. Hoje é nosso terceiro dia do tour do Salar. Nós chegamos no deserto de Dalí. Dalí, em verdade, nunca veio até a Bolívia. Mas eles chamam essa região de deserto de Dalí por conta da semelhança que tem com as pinturas do Salvador Dalí e a paisagem bem dura, exuberante, rústica. E aí a gente pode observar as diferentes cores das montanhas lá no fundo. Essa coloração mais avermelhada. E aqui a gente não tem a mais esverdeada, mas elas representam fontes de minerais. Tá? E essas pedras que a gente vê no fundo assim, são pedras vulcânicas. Então, há muitos anos atrás, teve uma atividade vulcânica aqui na região e o vulcão lançou pedras, né? A lava, que depois, em contato com o ar frio, se transforma em pedra e veio parar aqui, nesse local. Agora são 7:30 da manhã. A gente saiu da hospedagem lá às 5:30. Acordamos 4:30, tomamos café às 5 e saímos 5:30. Esse é o dia mais puxado, assim, de acordar cedo e de frio por conta do horário. Conforme vai passando o horário, vai se aproximando mais do meio-dia, o tempo vai ficando um pouco mais quente. Mas hoje tá bom porque não tem vento, né? Hoje tá sem vento, mas ontem o frio a gente pegou muito vento. Um vento muito forte. E aí, tá gostando? Vamos lá? Vamos continuar, né, agora. Continuamos. Vamos lá que o pessoal tá esperando a gente. Thank you.
Patrícia tá ali atrás comprando ticket pra ir nas termas. Eu não vou não, tô com muito frio. Depois tem que sair na friagem aqui, eu não tô afim não. Mas eu vou filmar tudo pra vocês. Também é bom eu não ir pra isso, né? Pra poder filmar, porque se eu for, como que vai filmar? Tá bem? Então, continua ligado na gente. Se você não é inscrito no canal, não deixe de se inscrever. Não... Aproveite e dê aquela curtida no nosso vídeo também. Bom, aqui são as termas que ficam perto dos geysers e da Laguna Verde. A temperatura da água é 38 graus, a média. Mas a sensação é que tá mais quente por conta do frio que tá fora. E a água é doce. Então, pro último dia que a gente não pôde tomar banho ontem, é uma opção de tomar um banho sem sabão. Né? Então, a gente vai dando uma lavadinha no suvaquinho. Mas é isso, é bem gostoso. Vale a pena. Quem quiser, custa 6 bolivianos. Inclui o acesso ao banheiro, né? Não tem ducha. E aí o banheiro fica lá em cima e aqui embaixo, bem na frente da terma, ficam os trocadores. O fundo é de terra, pedras, minerais, né? São vários minerais que tem aqui. Pelas cores a gente consegue... Quem entende de minerais vai saber, né? E que mais que eu posso falar? Ah, é uma água vulcânica. É. Aqui é uma região vulcânica, né? Então... É uma água que brota do... Ela já brota quente já. Igual a que tem lá nos geysers, só que aqui ela já é meio tratada, então ela tá doce, assim. Não tem aquele cheiro forte de enxofre, que às vezes a gente pode confundir com esgoto e tal, mas é enxofre, tá, gente? Quando vocês forem em termas, assim, vulcânicas, esse cheiro forte é de enxofre, não é de esgoto. Estão fazendo esgotinho. Tá bom? Então é isso. Não, eu vou pôr de novo. Tô aproveitando, vou tomar um banho. E eu, como cachorro vira-lata, né? Continuo sujo. Enquanto a dama está limpinha. Aqui. Daí eu já deixei meu desodorantinho junto com a roupa ali. Eu deixei tudo pronto. Eles não. Esses 6 bolivianos não incluem toalha. A toalha eles alugam por 10 bolivianos. Tá. Mas no segundo, mas no primeiro dia do tour, que a gente dorme e tem ducha, também não inclui toalha. Então, se você vai fazer esse tour de 3 dias, traga uma toalha dessas que seca rápido, pra dessas de academia, assim, que é tipo tactel, assim, sei lá. Ela seca rápido e seca mesmo. Vocês deixam pendurada no quarto durante a noite, de manhã já tá seca já, porque aqui é muito seco. Entendeu? E aí, o que acontece? Pra quem tem problema de pressão alta e a questão da secura do ar e tal, da poeira, o banho na terma, ele é bom. Ele vai ser relaxante e tal, vai ser bom porque ele vai dar uma baixada na pressão. Então, eu que tô com os batimentos em repouso em 100, ele vai dar uma baixada, então vai melhorar esse estado de tá sempre palpitando, assim. Mas eles recomendam que você fique no máximo 15 minutos para a pressão não baixar tanto também. E a questão do ar seco é bom porque você vai aqui, né, tipo, tá num ambiente bem úmido. E aí você consegue se hidratar, assim, hidratar a narina e tal, a pele, dar uma hidratada, né? É isso aí, os benefícios da terra. Ah.
cheio de gelo, bastante gelo. A toalha que a Patrícia havia dito, essa daqui, ela se acha na Decathlon, essas lojas de esporte, você acha essas toalhas aqui de academia que elas têm a, elas absorvem bastante a umidade e secam rápido, tá bem? Quase no fim do passeio, a gente já tá voltando para o Uyuni, e aqui atrás de nós é uma parte que eles nem indicam no passeio como um ponto de observação, mas é uma fonte de bórax, que é um mineral, e é gigantesco. Isso aqui é só uma ponta que dá para vocês verem. Lá para trás, atrás do William, toda aquela parte lá também. E aí eles fazem tipo uns quadrados assim para ir ele secando. E aí depois vem os caminhões e retiram. Encontramos uma manada de vicunhas aqui, ó. Uma parte mais úmida que tem um riachinho. Galera, esse daqui é o Vale das Rochas. Olha que visual impressionante. Gente, finalizando os vlogs lá do Salar de Uyuni. A gente já está no Lago Titicaca agora, mas a gente não finalizou. O passeio foi ótimo. Eu tive aquele contratempo lá da aclimatação com a altitude, mas deu tudo certo no final. Não precisei de oxigênio nem nada. Tomei lá a medicação que eu tinha comprado no Brasil já e funcionou super bem. Depois eu vou contar com mais detalhes na live que a gente fizer no final de todos os vídeos dessa viagem, tá? E vou deixar pra vocês também na descrição desses vídeos do Salar, nome da agência que a gente contratou, da pessoa que faz, o contato dela, tudo, pra vocês também contratarem ela, porque foi
o preço mais barato que a gente encontrou. E foi muito bom o passeio, o motorista era muito atencioso, muito paciente, muito tranquilo e muito perito em estar sempre cuidando do carro, estava sempre fazendo manutenção no carro, sempre limpava o carro no final do dia para deixar o carro limpo para a gente entrar no dia seguinte de manhã, não importava a hora. Então ele tinha muito esse cuidado, esse zelo conosco no passeio. E com o veículo, né, que era o nosso meio de transporte, se a gente tivesse qualquer contratempo, a gente estava no meio do nada, né, do deserto. Então, se vocês forem fazer esse passeio, busquem essa agência que a gente vai deixar na descrição do vídeo, tá? É isso, esses foram passeios do Salar. E no próximo vídeo a gente vai começar Lago Titicaca.